Fala galera que acompanha o canal Thiago Máquinas Agrícolas. Mais um servicinho aí galera, ó. 283 tá ali, reta escavadeira Case 580L. Vai tá dando, fazendo um carreador aqui galera, né? Vai tampar esse buraco que tem aqui, pareado com essa cerca, fazer o carreador do café. Ó, o carreador vai passar mais ou menos aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem na foto aí, ó. 283 tá ali. Aí, esse serviço aqui, né? Tá fazendo o seguinte: tô fofiando ele aqui, ó, com a grade, com o trator, e a máquina tá empurrando a terra nessa grota aqui, ó. Tá uma grota funda aqui, deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Vai sair lá do lado de lá. E essas terras aí, né? Vai arar ela todinha aí, ó. É isso aí. Né, põe mais vídeo na sequência aí. Tamo junto. Paisagem bonita aí. Reta escavadeira Case 580L. Serra do Paraíso aí.